do Sul, sem mulher do Atalá. Rebenta! Eu sou Itiano Sardinha, seja bem-vindo para mais um vídeo. A abertura até pode ser um bocado engraçada pela música, não sei o que mais, mas sinceramente eu estou um bocado chateado. Chateado por quê? É o seguinte, pessoal, para quem não sabe, para quem não conhece, nesse momento na TV Globo está a passar uma novela com o nome A Força do Querer. Mas Etiano, o que é que essa porcaria da novela da TV Globo tem a ver conosco? Não tem muito a ver com muita gente, mas tem a ver comigo. Por quê? Porque essa novela está a abordar aquilo que é a relação entre pais e filhos otaku. Alto aí, tem alguém que é otaku aqui nesta coisa? Esse alguém sou eu. E eu, sinceramente, já vi vários vídeos de vários youtubers que são otakus também a dizerem que essa novela não vai influenciar em nada, não vai mudar quase nada na vida dos otakus e até só vai ajudar. Isso é um bocado de loucura. Vamos ver em que formas e em que maneiras esta novela está a retratar o universo otaku. Primeiro é que eles só estão a retratar os cosplayers, e eu, no ponto de vista, eu que não sou cosplayer, eu vejo que os cosplayers estão a ser muito mal retratados. Por quê? Quando cheguei em casa, encontrei a minha mãe e as minhas tias a conversarem sobre esta novela. Quando falavam sobre a novela, a minha tia, irmã da minha mãe, falava sobre o filho dela, que é um bocado desligado e tem dois mundos. Tem o seu mundo real e também tem o seu mundo virtual, né? Até certo ponto, quase todo mundo hoje em dia, 90% da população mundial está nessa condição, né? Até que uma das amigas da minha mãe, que estava ali a conversar, também fala sobre essa parte do otaku da Globo. E o que é que referenciam? Ninguém vai falar que este jovem gosta de animes e que os animes vão mudar a vida dele, vão ajudar ele. Não. A única coisa que falam é que ele não gosta de conversar com a mãe, quase que não fala. E a primeira vez que falou, pá, quase foi uma festa. Até as mães que assistiam gostaram dele ver a fala. O problema é que isso vai passar a ser um estereotipo para o pessoal que gosta de anime, que se revê como um otaku. Ou seja, as pessoas vão começar a ver os otakus como pessoas que não falam, que não conversam e que só têm o mundo virtual para poder sobreviver. E algo que não é verdade. A Globo tem mostrado isso nessa novela. E para algumas pessoas acham que isso é normal e isso está bom. Enquanto não. E o pior de tudo é que enquanto as minhas tias conversavam, uma das tias falou sobre o jogo da Baleia Azul, que é um jogo mortal e que temos que ter cuidado com esse jogo. E aí entra o outro tema do vídeo. É o seguinte, vamos falar um bocado sobre o jogo Baleia. Aqui em Angola, felizmente, ainda não temos nenhum caso do gênero que alguém jogou o mesmo jogo e acabou falecendo. Felizmente. Mas ao redor do mundo, para quem está na internet e sabe e conhece, que esse jogo tem feito algumas coisas muito mais para as pessoas. A primeira questão que eu coloco sobre o mesmo jogo Baleia Azul é: será que essas pessoas que jogaram isso estão bem? Será que essas pessoas cerebralmente
né? Aquilo que é o psicológico. Está bem, a pessoa que vai jogar um jogo, que te pede para assistir filmes às altas horas da madrugada, que te pede para se cortar o corpo, se automutilar, e essa pessoa aceita fazer isso, essa pessoa está bem? No meu ponto de vista, a resposta é simples. Não. Para uma pessoa fazer um tipo de atitudes, tanto que fere o corpo e que pode lhe prejudicar, lógico que essa pessoa não está bem. E lógico que ela está a pedir, de alguma forma, ajuda. O problema que temos nesse momento, tanto ao redor do mundo, em Angola, África, seja lá onde for, é que queremos culpar terceiros pelos comportamentos dos nossos filhos, irmãos e companhia. Primeira coisa que temos que pôr em mente é que nem a escola, nem a igreja e nem o entretenimento, seja lá qual for, internet, televisão, música e o que seja, não são responsáveis pela educação de um filho. O responsável pela educação de um filho são os pais. Quando a criança, o adolescente, o jovem está a demonstrar que tem sérios problemas, é dever dos pais irem ajudar a mesma criança. Quando uma criança, por algum motivo, que tem tudo na sua mão e faz um roubo e tira alguma coisa, não é porque está a necessitar. Pode até estar a necessitar, mas está a necessitar de afeto, de ajuda dos pais. Os pais é que têm que rever e reeducar essa criança. Bom, o que falta para essas pessoas que jogam o jogo da baleia azul, o problema deles é psicológico. Eles sofrem de depressão e, como todo mundo já sabe o que é a depressão, é o momento de nós estarmos a combater a depressão, porque daqui a pouco o jogo baleia azul vai passar. E ainda teremos pessoas a se suicidarem e tudo mais por culpa da depressão. Então é necessário que nós prestemos mais atenção naquilo que é a depressão. Bom, então foi mais um vídeo. Espero que tenham gostado. Se inscrevam no canal. Assistam esse vídeo aqui que está desse lado. Cliquem mesmo com o dedo. Vão gostar. E se você é novo, se inscreva no canal, me dá uma oportunidade, porque vem mais muito vídeo fixe por aí. E nos vemos no próximo vídeo. Fiquem bem, porque eu basei.